né, a Rosa Mourinho ia deixar na convidar de jeito, quer dizer, ali, ia estar com a família dele. Então, ao Racic, começou a cara dele, né? Então, ao bolo, ao compadre Antônio, ao irmão Bruno, ao irmão Penjada, quer dizer. Monglito veio ao respeito de irmão e tio Dau. Daí, Rafa, a favor, o primeiro vai, Polita. Loca que tenía campaña, pero también comienzo que tenía sermones sin tesuelta. Noni, Juana, me robé el hombre que hay aquí. Noni, Sonia. Mas você é casada, então você é casada, era seis.
É, sim. Tá ótimo. Eu tenho que mato, eu tenho que fazer um pouco mato pra quê? É, pra isso que é isso mesmo, né? Ah, então tá bom, chega de brincadeira, vamos dançar. Então, pronto, nós. Eu vou chamar o meu compadre e comadre. Compadre e comadre mais chamado. Antônio Valeri. E comadre mais chata neste mundo. A mais chata neste mundo só pra eu, né? E assim, e o meu irmão. O irmão, vamos, irmão. Meu sobrinho. Amigo e namorada. Zilda, minha namorada. Com meu primo, a meu e minha parceira, a Fati. Primo Mário Roela. Irmão Carlito e Mano Peque. E me será bom ver agora com a Fati, minha príncipe. Mira e Anão. Menoni com Figueiredo, príncipe. Sempre não tem nada, mas a favor, mãe, não fica claro. Rabolo também me olha e vai ter uma medaça. Ok. Bueno, tengo que beber.
사이즈.
Thank you.
이름이 콜레가 이름이 지 아 리아나. 네네 콜레. 대박. 콜레가 우리게. 아 뭐야.